A cerimônia contou com a participação de 1.380 estudantes do ensino fundamental que se formaram no curso do Programa Educacional de Resistência às Drogas e à Violência. Crianças que aprenderam lições importantes sobre segurança pública e que vão atuar como multiplicadoras de paz nas escolas. A finalidade é mostrar que segurança, antes de tudo, pode ser garantida com cidadania. Nós já estamos com os estudos para avançar para regiões onde temos vulnerabilidade, onde comprova-se a necessidade de um contato educativo mais efetivo e que se una aquilo que já se faz dentro das escolas com nossos educadores, com aquilo que as forças de segurança já conseguem trabalhar. Sobre tudo que foi aprendido, Marcela só pensa em dividir a experiência com os colegas da escola que não puderam participar do curso. Eu aprendi que a gente tem que ficar longe das drogas, combater o crime e nunca se juntar com pessoas que não prestam. Ismael aproveitou a oportunidade para escolher o que vai ser quando crescer. Eu quero ser policial. Nesta etapa, o programa foi realizado em escolas municipais da área do Distrito Industrial. Mas até o momento, mais de 350 mil estudantes já tiveram essa experiência em 132 municípios maranhenses. Estou preparado a tomar as decisões, porque nós sabemos que a droga vem assolando principalmente nossos jovens. E esses nossos jovens são crianças que são sociais e vão viver em um mundo que cada dia mais consumista, né? E que faz uma impressão de todos os lados. Quase 350 mil crianças formadas. Estávamos falando ainda há pouco com o secretário do município de educação, consolidando algumas escolas para aqui no município de São Luís, para que possamos ampliar o programa, sim, alcançando diante de uma situação clara que nós vivemos na cidade de São Luís. Ou seja, não deixar de assistir os nossos jovens e cada vez mais ampliar o programa.